Não, é gostoso. Quentinho. Cara, não tá... Hã? Tá vendo nada. O que foi? 10 segundos e não tô vendo Ela nada. tá aqui? Tá pequeno pra mim essa porcaria. Vamos fechar aqui. Tem nada, Pedro. Não dá nem pra ver. Nossa. Calma, a hora que acender vai dar. Não consigo acender, né? Ele não vai conseguir, gente. Era serviço pra ver aí. Não, eu tô com a cabeça bem na minha frente. Meu tá com a bunda bem na minha frente. Oh meu Deus, coitadinho, não. Povinho retardado. Povinho de São Paulo tá fazendo fogueira. Não, agora vai espalhar. Precisa não. Vai espalhar. Você foi ali? Hã? Você foi ali? Eu? Não, precisa não, não. Tem que ver um círculo aí, pega fogo aqui. Pega um dó de água lá. Filho. Nossa, que nome de gelo, gente. Tá congelando. Ele tá congelando a fogueira. Vocês ouviram daqui? Eu vi daqui não, é? Também. Pera aí, não tá dando muito certo aqui não, viu? Sério. Não dá pra ver nada aqui. O negócio tá ficando tão bom quanto o cozinho, mano. Não, aí não. Esse celular pra mim ouvir música fica vendo fogueira aí. Tomara que não quer prestar, né? Porque ele é muito mal educado. O bota sem bateria, vai acabar na bateria. Eu sei. Deixei pra despertar mais de manhã. 1 minuto e 46 e nada. É, que só vergonha do Pedro. Não, a vergonha tá de 20. Não é só do Pedro. Começou a vir fumaça aqui dentro. Olha, gente. Tá bom. Ah, tá bom. Vai dizer pra cá pra fazer uma fogueira desse tamanho, né? Nossa, isso que era fogueira mesmo. Tem mais folha do dia a dia. Então isso daqui mais rapidinho. Não, nem tem a folha lá, por isso não dá pra ver. Ah, não tem folha? Tá dando pra ver alguma coisa? Não tá dando pra ver nada, nem aqui. Tá vendo alguma coisa? Não, mas eu sou de gelo. Aí tem que pegar lá, olha. Ela não tá entrando no meio. Vocês não vão falar que a gente produziu nada. Só papel. Cadê o show? Aqui, gente, ninguém tá feito, tá aí? Tá feito. Põe mais pau, que já vi, né? Eu não tô sentindo nada aí. Isso daí é pra ficar fogo no sítio todo. Você não sentiu nada. Pedro, Vai pra cá, vai. cadê o marshmallow? Dá um fogo pra mim aqui. Dá um marshmallow. Você quer filmar um pouco? Mostra aqui. Eu tô pensando que o outro perdeu o grandão lá. Só. Paga isso aí, João. Paga isso aí. A gente é independente da lanterna. Só tá bonito, gente. Tá legal. Olha isso, gente. Eu consegui fazer uma fogueira na minha vida. Nossa, que fogueira bonita. Agora faz no fósforo. Se a gente desse 3 saltos pra ele, Você tá filmando a fogueira? Agora foi mais pau. Dá mais um. ou menos. Não, vai pra trás. Eita, cachorro. Aí, eita. Tem que filmar o grafite lá. Tá com esse aí, mano? Leonardo. Agora. Assim tá. Você não sai daqui, vai aqui. Droga. Nossa, que bom. Eu tenho uma vista. Nossa, uma vista completamente boa. Os cachorros vão ficar latindo ali, ó. Deixa eu acender lá fora. Olha. Na frente. Delícia. Agora só uma musiquinha. Bota aí, Marcos. Cuidado. Celular. Não bota não. Não, mas de manhã não dava nem pra chegar perto do cachorro. Aqui, ó. Só que até por um minuto. Que engraçado. Vaca. Agora na câmera aí, ó. Agora eu não consigo mais ver aquele lado. Tá pondo galho, né? Vê essa câmera aí, ó.
Como é que você vai jogar? Você vai ver rapidinho. Areia. Não, não, celular assim. Eu vou... jogar terra em cima. Já faz montinhos de terra pra jogar. É, aqui. Eu não tô mais com frio. Para de aumentar, velho, na boa. Tá bom, vou queimar a perna. Fica pra aqui. Aqui eu tô muito. Tá, eu tô exagerado. Eu tô muito. Tá filmando, Matheus? Você não tá filmando nada. Tô filmando. Nossa, parece que tá falando filmando. Vou tocar lá, vou tocar lá. Assim isso aqui, velho. Essa história não vai lá. Olha isso. Tá ficando quente, hein? Daqui a 2 segundos fala. Viu? Acho que é. Ih, Idiota! Para. Olha, ele tá voltando o vento. Nossa, gente, que delícia. Nossa, cadê você? Tô na frente? Não, tá aqui. Agora vai ter que colocar mais gaveta aí. Coloca a câmera lá longe, Matheus, tá filmando. Manda. Vê se aquele cachorro tá vivo aí. Cachorro. Vai pegar fogo aí. O dog. Pedro, para de aumentar, Pedro. É divertido. Daniel. Onde que eu vou apoiar isso aqui, gente? Esse aqui, ó, a madeira aqui, ó. Ah, tem um cara de idiota aqui, ó, porque eu não sei o que eu tô fazendo. Onde tem um cara de bobão aí, se fazer nada, assume isso aí, vai. Nós fazemos um queijinho aqui. Aqui, velho, quer ver? Não quer comprar? Então. Aí, por favor, meu cabelo. A câmera que lá fora, a gente vai junto, idiota. Esse negócio que gruda, vou colocar aqui porque é desgraçado. Matar esse filho da puta. Explode. Se quiser desligar, tá bom, Arthur. Depois desliga. Espera que eu tô no meio. Daqui. Vou pegar pelo monte. Vai de novo, dá repau que ele pediu. Tchau.